Já estamos de volta com Atletas no Ar. Participe do programa, concorra aos brindes, mande um e-mail para atletasnoar@boasnovas.tv e acesse também a nossa página do Facebook. E no site atletasdecristo.org você encontra a nossa loja virtual com produtos da missão Atletas de Cristo. E também você pode falar conosco pelo nosso WhatsApp. Mande vídeos, fotos com informações, seu nome e sua cidade através do DDD 21 979 86 4957. E agora o terceiro tempo dos gols do Brasileirão. O líder Corinthians tropeçou na Ponte Preta e empatou em 2-2 em Campinas. Cruzeiro e Grêmio ficaram no 0-0. Já o Figueirense surpreendeu o Goiás no Serra Dourada. Mas surpreendente mesmo foi a goleada da Chapecoense em cima do Palmeiras. Vamos aos gols. O Flamengo voltou a vencer e foi no Maracanã. Jogando diante de 58 mil torcedores, dois belos gols marcaram a partida. O lateral Ayrton, em perfeita cobrança de falta, abriu o placar. E Gabriel, após boa assistência de Alan Patrick, tocou por cobertura e fechou a contagem 2-0. O Vasco foi até a Ressacada jogar contra o Avaí para fazer um confronto direto na luta contra o rebaixamento. O time cruzmaltino abriu o placar com o Nenê, batendo o pênalti com categoria. O Avaí teve a chance de empatar também em cobrança de pênalti, mas Léo Gamalho isolou a bola. Que feio, Léo! Mas o Leão teve força e empatou com André Lima de biquinho. E quase virou com o mesmo, mas Martin Silva evitou a derrota, final de jogo 1-1. O Santos não teve pena do Fluminense e venceu na Vila Belmiro. O primeiro do time santista foi marcado por Lucas Lima, após trapalhada absurda de Cavalieri. Que feio, hein, goleirão? O Santos ampliou com Marquinhos Gabriel. Você viu aí que, enfim, já, a gente já viu esses gols, né? De qualquer forma, a gente vai tentar mostrar ainda os gols que estão faltando. Mas, de qualquer forma, foram os placares da Ponte Preta e do Corinthians, que empataram em 2-2. O Grêmio e o Cruzeiro não tiveram os gols, não tiveram gols no jogo, 0-0. O Figueirense, uma virada impressionante, mesmo com um a menos, ganhou. Verdade. Do Goiás lá no Serra Dourado por 3-2. E a Chapecoense, rapaz, eu queria falar uma coisa, um abraço pro meu amigo Fábio Marques. Chapecoense, 5-1 no Palmeiras. Que detalhe. Você que é tão fã da Chapecoense aí, ó. Eu acho que foi ele que tirou esse VT aqui pra não rodar, pra não mostrar muito gol da Chapecoense. Rapaz, e no jogo do Palmeiras também com a Chapecoense, teve um lance inusitado, assim, um dos mais inusitados que eu já vi na minha vida dentro do futebol. O Egídio foi expulso, né, num lance, numa falta que ele fez, numa falta que ele fez dentro da área. Foi dentro da área ou foi fora da área? Foi dentro da área. Foi dentro da área, marcaram um pênalti e o juiz expulsou ele. Expulsou, ele foi pro vestiário, depois da confusão toda, foi pro vestiário. Alguém chegou no ouvido do juiz e falou assim: olha, ele tocou só na bola, tá bom? O que o juiz fez? Manda trazer o Egídio de volta, rapaz. Vai lá, foram lá no vestiário. Tem o VT que mostra quando o juiz chega pro bandeirinha, ele fala: foi na bola? Só na bola. Só na bola mesmo? Só na bola. E daí. Dá pra ver a leitura labial. Que faz a leitura labial. Foi um fim de semana de muitas participações dos nossos queridos juízes. Apesar da confusão, eu achei que foi digno do juiz ter assumido o seu erro e não ter prejudicado ainda mais a equipe do Palmeiras, né? Trouxe o jogador de volta, foi uma lambança, acabou sendo uma lambança, mas de qualquer forma achei Foram que foi dois muito legal da parte dele. No mesmo jogo que ele voltou atrás na sua decisão. E graças a Deus que ele tomou a decisão certa e não prejudicou ninguém, né? Falando de futebol, o Flamengo não podia perder para o Curitiba há umas rodadas atrás e perdeu de 2-0 com o estádio lotado. O Palmeiras também não pode ser goleado pela Chapecoense, gente. Não pode. É isso aí. Brigando pelo G4. Mole. Vamos ver a classificação, vamos então? Vamos lá ver como é que tá na sua tela aí a classificação do Campeonato Brasileiro. A gente vê como é que ficou a classificação dos times. Corinthians com 61, diminuiu um pouco a distância, 5 pontos agora. O Atlético Mineiro está com 56. Grêmio com 52, se mantendo ali na terceira colocação. E aí uma briga de foice danada, rapaz. Ó, Santos tem 46, entrou no G4 depois de quase 5 anos fora. São Paulo com 46 também. Palmeiras com 45, saiu do G4. Flamengo encostou agora a 2 pontos do G4 com 44. Internacional também 44. E a Ponte Preta com 40, 41. Até aí, apesar de eu não acreditar muito na Ponte Preta, até aí todo mundo tem chance. O Atlético Paranaense em 11º com 38, ainda faltou ali o Sport, que tinha passado em 10º com 40. Fluminense com 37, Cruzeiro 37, Chapecoense 34, aí começa a ficar um pouco mais complicado. Avaí 33, Coritiba também 33, e aí na zona de rebaixamento, então, Goiás, que perdeu em casa com 31, Figueirense 31, Vasco com 27,
e Joinville com 24 pontos na lanterninha. Esse já está com cara mesmo. É, assim como o Vasco, há um tempo atrás, estava com quase certeza de rebaixado, o Joinville não parece, não parece ter muito poder de reação. É, deixa eu aproveitar para anunciar os dois ganhadores das nossas últimas lutas do futebol Atos. É, deixa eu ver, cadê? Está aqui comigo. Achei. É, o Márcio Pereira, através do nosso Facebook, compartilhou a nossa foto. É, o Márcio Pereira ganhou e o Jimmy Lopes também ganhou. VK ou short? Tá aí, pode pegar, dá o short pra Miriam. Miriam, seu short. Isso. Nós e temos a aí a blusa. E aquela blusa, pega lá a blusa azul também, da por VK. Favor, Nathan. Isso, vamos lá. Estamos. É isso aqui. Jimmy Lopes, tá? E Márcio Pereira, vocês que compartilharam a nossa foto lá no Facebook, vocês ganharam essa camisa. A gente vai entrar em contato para você mandar o seu endereço e você receber direto na sua casa. Gente, muito obrigado, mais um Atletas no Ar. Ontem teve também sorteio da Copa do Brasil. Os primeiros jogos, São Paulo e Santos, Fluminense e Palmeiras. A gente fala mais sobre isso na semana que vem com Seleção Brasileira. Tchau, Miriam, tchau, Nathan. Tchau, pessoal, tchau. Um abraço.